amiga. Pode apertar e pode segurar até os carros passar. De roubo a dor. Não faz repressão, não fica ali assim desse jeito. Não limpa aqui, baú. A sua égua correu tanto. A sua égua correu tanto que ela tá lá no posto. Tá lá no posto. Diretamente do prato do camarada. O pior problema é que elas são feias e se acham bonitas. Então, beleza. Bora, Martinho, vai pesado do caralho. Bora, porra. Do lado de favela aqui, ó. Deu certo aí, né? Isso não vem. Aí a caixa de novo, foi de Passarinha, tudo tá aí, passarinha. Olha pro pai do jogo, com nós! Valendo dois!